Aí vem com o Paulinho, Paulinho com a quadra para Emerson. Emerson dominou, vai bater, golaço! Da grande área, no pico da grande área, pelo lado esquerdo, já estava dentro, achou o ângulo, jogou na gaveta, no canto esquerdo alto da meta de Rafael, esticou-se tudo, mas não deu. Que golaço do Emerson! Festa da Fiel no Brasil inteiro, bate coração, eu estou arrepiado, arrepiado, literalmente fiado com a festa do Corinthians. Corinthians 1, é raça, é força, Santos 0. E agora, Rafael? Vamos, cara!